Mas também convido você a revisar preço, tá? Você pode estar cobrando barato demais. Revisa suas contas, pensa no teu técnico local aí, tenta custear ele aumentando, oferecendo esse serviço extra para os seus clientes atuais. Tenta pegar um cliente novo através de indicação, através de parceria e já bota um preço mais de mercado, tá? Para você ter fôlego, fazer investimento, avançar, entendeu? Sim, esse tem sido uma questão bem complicada que eu senti, principalmente agora no final do ano, que a gente teve muita inadimplência, né? Assim, fôlego. Tem que ter fôlego, a empresa tem que ter fôlego. E muitas vezes essa questão aí de você não programar isso, não ter o teu capital de giro, não ter, enfim, muitas vezes isso afoga o teu negócio porque afoga a tua mente, né? Você fica preocupado, você fica tenso, você não faz nada. Eu falo o seguinte, né? Uma frase, né? Cobrar barato é um luxo que poucos podem fazer. Eu não tenho esse luxo de cobrar barato, né? Eu não tenho esse luxo para cobrar barato. Não, não funciona para mim assim. Eu tenho que avançar.